Este é um documentário áudio descrito para cegos. Áudio descrito para cegos. Você já ouviu falar de reflexologia? Não, mas se você sentir frio, vai ficar mais interessante. Porque eu não posso ver se ele tá lambendo, mas eu posso sentir pela pressão da língua. Eu quero o outro pé também.